A gente está de volta aí hoje. O assunto que a gente vai conversar é sobre prática de exercícios físicos agora no período da pandemia do coronavírus. A gente não pode sair de casa. A indicação é que as pessoas fiquem em casa, mantenham o distanciamento social. E aí muita gente não consegue sair de casa para fazer a sua corrida, para fazer a sua caminhada, precisa ficar longe um pouco da academia. E o que que dá para a gente fazer em casa? E quais que são os efeitos e a importância da gente manter as atividades físicas agora nesse período de quarentena. É sobre esse assunto que eu vou conversar com o Ricardo Sanches. Ele é professor do programa Mexa-se, que é um programa do SECOM, o Centro de Saúde da Comunidade, que incentiva a prática de exercícios físicos dentro da Unicamp, entre funcionários, professores, alunos. Ricardo, muito obrigado pela sua participação com a gente. Obrigado, eu agradeço aí o convite e vamos bater um papo um pouco sobre atividade física nesse momento conturbado que a gente está vivendo aí da pandemia do coronavírus. Tem bastante coisa para a gente conversar, sim. Legal. Ricardo, eu queria primeiro já te perguntar, qual que é a importância da gente conseguir manter uma prática de exercícios físicos agora nesse período que a gente fica em casa, né? Além da importância para a nossa saúde física, também ajuda na nossa saúde mental? Com certeza. Eu acho que a gente pode dividir a importância do exercício em duas vertentes, né? A parte física e a parte emocional, né? Se a gente pensar na parte física, a gente tem alguns aspectos que vale ressaltar, né? Acho que tem alguns principais, né? O primeiro é que o exercício físico, ele, de maneira geral, né? Quando a gente pratica de maneira regular, a gente melhora o nosso sistema imunológico. Né, que é o sistema de defesa do organismo, né? Isso vai fazer com que aumente o nosso sistema imunológico, né, melhore a eficiência desse sistema imunológico e vai reduzir as chances da gente ter algumas que a gente chama de infecções do trato respiratório superior, né? Por exemplo, uma gripe. Então, essa é a primeira mensagem, né? O exercício físico realizado principalmente de intensidade moderada, ele tende a melhorar nosso sistema imunológico. Né? A segunda questão, pensando na parte física, é que o exercício físico melhora a função cardiorrespiratória. Então, se a gente pensar ainda mais nessa doença aí, nessa pandemia que ataca, né, a parte respiratória, né, os pulmões, é ainda mais importante, né, porque o exercício físico ele deixa a questão respiratória mais eficiente, né, o pulmão. Então, é uma maneira da gente se prevenir, né, e até mesmo prevenir as complicações de agravamento dessa que essa doença pode causar, né, que a gente sabe que os pulmões são é o órgão mais afetado. E pensando na parte emocional, a gente pode, né, pensar que o exercício físico ele libera substâncias, né, hormônios no nosso organismo que traz uma sensação de bem-estar. Né? Então, após o exercício físico, existe essa liberação de algumas substâncias que pode reduzir também sintomas de ansiedade, depressão. E nesse momento de quarentena, aí, meio de confinamento que a gente está passando, é algo que é importante. Né? Então, acho que o exercício físico melhora tanto a parte física, né? Nessa questão que eu comentei, e tanto a parte emocional. Né, de deixar nossa cabeça boa, nossa mente mais sã. Com certeza. E Ricardo, dentro de casa, a gente sabe que fora do ambiente doméstico, fora de casa, tem inúmeras atividades físicas que a gente pode praticar, mas dentro de casa, o que que é possível a gente fazer? Que tipo de exercício dá para a gente fazer? Tem bastante coisa para a gente fazer, né? Acho que o que não é para ser feito é ficar parado, né? O corpo não foi feito para ficar parado. E então acredito que tem bastante coisa que dá para ser feito, né? Acho que em primeiro lugar vale reforçar, né, que qualquer coisa que a gente conseguir fazer já vai ajudar, né? Então, por exemplo, quem tem criança em casa, então brincar com as crianças, jogar bola, fazer atividades que se movimentem, né, que gastem energia. Ajuda, tá? E quem não tem, né, essa oportunidade de brincar, enfim, tem alguns exercícios, né? Então a gente, se
se tiver espaço na sua casa, você pode pensar na opção de fazer caminhadas, né, ou corridas, ou pular corda, ou alguma outra atividade aeróbica, né? E quem mora em um local mais fechado, por exemplo, apartamento, tem a opção da gente, né, utilizar as escadas do prédio, por exemplo, né? Então, um pouquinho que a gente fizer já vai trazer benefícios. Então, cerca de 10 minutos por dia já, né, começa a ter benefícios, né? Como eu falei, né, anteriormente, qualquer coisa que a gente conseguir fazer já dá uma ajudada, né? Mas se a gente conseguir fazer um pouquinho mais, ali chegar em cerca de 30 minutos por dia, né, já é um ótimo tempo de exercício que vai ajudar a proteger a nossa saúde, né? Então, além desses exercícios que eu comentei, existem alguns outros exercícios, né? Eu preparei alguns exercícios para vocês, então a gente vai colocar aí alguns exercícios que dá para a gente fazer em casa, uhum, tá? Mas, de maneira geral, tem muita coisa na internet também, hoje em dia, com a facilidade que a gente tem, né? Tem vários profissionais de educação física que estão compartilhando também treinos e exercícios que dá para a gente fazer em casa, né? O importante é a gente conhecer nosso corpo, saber, né, como é que eu tô, se eu já treino ou não. Então, isso né, tem que ser levado em consideração. Né? Se você não faz nenhum tipo de exercício ou faz muitos anos que não faz exercício, né, você pode começar esses exercícios, né, com poucas repetições, sem forçar demais. Né? E para quem já está, né, um pouco mais ativo, aí, dá para a gente puxar um pouco mais. Né? Como eu comentei, tem vários treinos, né, além dos exercícios que eu vou passar para vocês aí. Tem alguns treinos na internet disponíveis de profissionais, né, que a gente pode, né, usar como referência para fazer nosso treino. Certo. O Ricardo, a gente pediu para o Ricardo gravar para a gente alguns exemplos de exercícios, alguns exercícios simples que dá para a gente fazer dentro de casa. Então, vamos conferir. E hoje eu vou passar para vocês 4 exercícios bem simples para a gente fazer em casa, tá? Não precisa de muito espaço. Não precisa de equipamento nenhum, tá, ok? Então, o primeiro exercício que eu vou mostrar para vocês é o agachamento. Esse agachamento a gente vai fazer ou numa cadeira ou no sofá, tá, ok? Então, ó, vou demonstrar aqui para vocês. A gente vai fazer o movimento de sentar e levantar do sofá, tá? Então, vai deixar a postura, o braço ao longo do corpo, vai esticar o braço lá na frente e sentou. Quando voltar, descansa o braço. Então, senta e levanta. Senta e levanta. Importante falar que o peso fica lá no calcanhar, tá? Então eu começo o movimento jogando o bumbum lá para trás, ó. Jogo o bumbum lá atrás e sento. E volto. Tá ok? Esse é o primeiro exercício. Segundo exercício é um movimento que a gente vai tentar tocar lá no chão e depois esticar o braço indo com a mão em direção lá no teto, tá ok? Sem dobrar o joelho. Então, vou demonstrar para vocês. Pernas paralelas, perna estendida. Eu vou descer, tentar tocar lá no chão e depois tento tocar lá no teto, tá ok? Então, desço bem e depois subo bem. Vou mostrar de lado aqui, ó. O joelho é sem dobrar, o joelho é esticado. Então, vai descer e subir. Descer e subir. Bem simples, tá ok? Terceiro exercício que a gente vai fazer é a flexão de braço. Então, eu vou achar algum móvel da minha casa ou algum local da minha casa que tenha algum apoio fixo para eu apoiar as mãos, tá? Vou mostrar para vocês. Um exemplo pode ser no sofá, tá ok? Então vou demonstrar em duas partes do sofá. A primeira, a parte mais alta, que são para pessoas mais iniciantes, é um exercício um pouco mais fácil, tá ok? E a segunda na parte mais inferior do sofá, na parte mais baixa, que aí já fica um pouquinho mais difícil, tá? Então, essa primeira opção, a gente vai colocar as mãos lá no sofá e vai dobrar o braço
tocando o peito lá em direção ao sofá. E estica o braço. Dobra e estica. Tá ok? Então o movimento é de dobrar e esticar o braço. Agora vou demonstrar aqui um pouco mais baixo. Tudo bem, pessoal? Aqui é só um exemplo, tá? No sofá, pode ser numa mureta ou às vezes em algum local firme que a gente tenha mais ou menos numa altura intermediária entre a cintura e a linha do queixo, tá ok? E a gente vai fazer esse movimento para trabalhar a musculatura dos braços e a musculatura peitoral. E por fim, o último exercício que eu vou demonstrar para vocês é um exercício que trabalha a musculatura abdominal, tá ok? Então a gente vai pegar ou uma toalhinha ou um colchonete, se alguém tiver colchonete em casa, melhor ainda, tá? Dá pra fazer no chão, não tem problema nenhum. Mas vou dar o exemplo aqui com a toalhinha, tá? Então, colocou a toalhinha lá, vai deitar. E vai colocar o braço lá atrás. A ideia é contrair a musculatura abdominal, tá ok? Então eu vou jogar o braço lá atrás e tentar subir o tronco. Toco a mão lá e volto. Toco a mão lá atrás e volto. Sempre contraindo o abdômen e tentando não forçar essa região do pescoço. Tudo bem, pessoal? Então esses foram os 4 exercícios que eu preparei para vocês, tá? Para pessoas que estão iniciando agora, a gente recomenda fazer 2 passagens desses exercícios, tá? E daí o número de repetições vai de acordo com o seu cansaço. A gente recomenda para iniciantes cerca de 10 repetições. Então, faz 10 repetições de cada exercício e repete isso mais uma vez, tá ok? Uma outra opção, né, para as pessoas que já estão mais avançadas, é fazer mais do que 2 séries, então fazer 3 ou até 4 séries, tá? Fazer 4 vezes esses exercícios. E daí o número de repetições também vai de acordo com o condicionamento da pessoa. Pessoas mais intermediárias a gente fala em torno de 20 repetições e pessoas mais avançadas pode chegar até 25, 30 repetições, tá ok? São exercícios bem simples, né, Ricardo? E dá pra gente fazer com o que a gente tem em casa mesmo, né? Essa foi a ideia, né? Eu preparei exercícios que são simples, né? Que não precisam de equipamentos, que dá pra fazer em casa, não precisa de muito espaço. E acho que todos vão conseguir fazer os exercícios sem grandes dificuldades. Certo. Ricardo, uma outra coisa que é importante a gente conversar, você mesmo tinha comentado sobre pessoas que já têm uma rotina de exercícios físicos, uma rotina mais moderada, ou até pratica exercícios físicos mais intensos, né? Seja uma musculação ou alguma outra modalidade esportiva. Muitas vezes nesse período que o pessoal não tem condições de ir para uma academia, de ir para um box, um estúdio, o pessoal pode ficar um pouco preocupado de que vai perder condicionamento físico, quem faz um treino de força mais pesado pode ficar preocupado com perda de massa muscular, né? É o caso agora da gente se preocupar com isso, e até com esses treinos que a gente faz em casa, é possível manter esse condicionamento, essa massa muscular? Qual que é o recado que você dá? Vamos lá então. Eu acho que realmente pessoas que já praticam bastante exercícios, né, pode sim ter uma perda de condicionamento, até mesmo de massa muscular, né, principalmente quando a gente está acostumado a fazer treinos mais intensos. É por isso que é interessante a gente continuar se exercitando em casa, né? É uma boa opção para a gente diminuir, né, minimizar essas perdas. Então, as pessoas que já têm essa experiência de treinar, elas podem pensar em fazer exercícios mais puxados em casa, né? Então, alguns treinos pela experiência dela, para tentar realmente evitar, reduzir essas perdas, né? Como eu comentei
Na internet tem diversos treinos, então os profissionais de educação física, vários profissionais compartilharam nas suas redes sociais treinos interessantes para se fazer, seguros, né? Mas vale lembrar, né, que o momento é um momento atípico, né, que a gente está vivendo, né? E que, se Deus quiser, vai passar logo e as pessoas vão conseguir retomar, o seu treino na academia, né? Enfim, ao ar livre. Né? Então, acho que o mais importante agora é ter os cuidados da saúde, né, para a gente pensar ali em não ter tantos prejuízos, né, e, né, realizar os exercícios que der para fazer. Então, acho que a gente precisa pensar agora na nossa segurança, né? Então, nada de sair de casa, nada de ir para uma academia, né, aglomerada. Então, acho que é o momento da gente ficar em casa, fazer os exercícios que a gente conseguir fazer, né, minimizando essas perdas, né? Enquanto isso não passa, a gente vai mantendo essa ideia de treinar em casa mesmo, né? Tá certo. Tudo o foco principal é a gente se preocupar agora com a nossa saúde, né? Sim, sem dúvida. Acho que vale também reforçar, né, que uma alimentação saudável, uma boa noite de sono, né, também vai colaborar com o nosso sistema imunológico. E o exercício físico é mais uma ferramenta aí para a gente conseguir se manter saudável e para não ter prejuízos aí com esse problema de saúde desse vírus que a gente está passando nesse momento aí. Tá certo. Ricardo, eu quero agradecer a sua participação aqui com a gente. Muito obrigado, viu? Imagina, eu que agradeço em nome lá do SECOM, a participação, o convite. Espero que todos consigam de alguma maneira se manter um pouco mais ativo e que já já essas coisas vão passar e a gente vai voltar para o nosso ambiente normal de trabalho, de treino, de tudo. Com certeza. Bom, obrigado para você que nos acompanhou. Mantenha-se conectado nos canais de comunicação da Unicamp para novas dicas e novas informações agora, nesse período em que está todo mundo colaborando para o combate ao coronavírus. Até mais.